skins. Ei, se arte é um crime, então... Que droga! É como dizem, uma jornada de 1000 quilômetros começa com um emblema incrível. Quem falou isso? As pessoas chinesas. Ei, Red. Consegue ver daí? Você tá brincando? O pessoal de Portland consegue. Quero que os dupes saibam que eu tô aqui, cara. Quem é aquele? Não é um dos 3 que fugiram. Você está na linha de apoio do DUP. Tem um incidente de bioterrorista para relatar? Ocorreu uma alteração aqui perto com um lindo bioterrorista. Ele decidiu vandalizar o seu outdoor. Por favor, aguarde e fique onde está. Estamos enviando tropas DUP para neutralizar a ameaça. Eu nunca vou me cansar disso. Você está na linha de apoio do DUP. Tem um incidente de bioterrorista para relatar? Oh, nossa! Um bioterrorista cobriu esse outdoor com impressionantes designs avant-garde. Solicito ajuda. Estranho. Segunda vez que um outdoor foi vandalizado recentemente. Enviaremos tropas DUP imediatamente. Você está na linha de apoio do DUP. Tem um incidente de bioterrorista para relatar? Um maldito bioterrorista está por aí. Suas habilidades de pintura são top de linha. Eu quero dizer, sujando o seu outdoor. Temo que isto seja uma tendência. Cuidaremos disso imediatamente. Você está na linha de apoio do DUP. Tem um incidente de bioterrorista para relatar? Adivinha, outro outdoor está coberto por um bioterrorista. O que farei?
Reconheço sua voz, senhor. Não acho isso engraçado. Iremos cuidar de você. Tudo bem, dona. Pode vir. Você está na linha de apoio do DUP. Tem um incidente de bioterrorista para relatar? Então, o que você está vestindo? É você, docinho. Espera, eu conheço essa voz. Você é o garoto desgraçado que continua ligando. Por que continua atendendo as minhas ligações? Você está na linha de apoio do DUP. Tem um incidente de bioterrorista para relatar? Ah, meu Deus! Há um bioterrorista tão ameaçador e atraente! Eu não consigo me controlar! Alguém está a caminho, querido. Você está na linha de apoio do DUP. Tem um incidente de bioterrorista para relatar? Sim, aqui é Delsin Rowe. Faça o seu melhor. Por favor, aguarde. Você está na linha de apoio do DUP. Tem um incidente de bioterrorista para relatar? Sabe o que mais, dona? Eu acho que está na hora de me apresentar. Acho que estamos começando um relacionamento real aqui. Não vou dizer meu nome para um bioterrorista sujo. Você pode ter poderes de controle de nomes ou algo assim.
você está na linha de apoio do DUP. Tem um incidente de bioterrorista para relatar? Sim, eu estava me perguntando se você tem planos hoje à noite. Eu sei de um ótimo outdoor que foi repintado recentemente. É maravilhoso. Você é tão irritante. Fique parado aí, o DUP está a caminho. É muito fácil. Tem um incidente de bioterrorista para relatar? É, logo vocês não vão ter mais outdoors para eu pichar. Então não sei com quem eu falo sobre isso. Você precisa parar com isso. Você está apenas ferindo a si mesmo e dúzias de agentes DUP. Eu nunca vou me cansar disso. Você está na linha de apoio do DUP. Tem um incidente de bioterrorista para relatar? Você não vai acreditar. Senhor Rowe, pare com isso. Você está na linha de apoio do DUP. Tem um incidente de bioterrorista para relatar? Logo vocês não vão ter mais outdoors para eu pichar. Ah, certo. Como preferir. Tudo bem, dona. Pode vir. Você está na linha de apoio do DUP. Tem um incidente de bioterrorista para relatar? Então, o seu outdoor é... Pare de ligar! O DUP não vai tolerar essa atitude! Opa, acho que fui longe demais.